podem pousar na Bahia de Ancoragem 11. Capitão Lesk, enviei minha posição há 3 semanas. Avisei que isso estava acontecendo. Falamos disso em particular. Palmer? O que ela fez? O quão longe isso já foi? Muito bom, Osiris. O que será aquilo? Não vejo o Tiff pressionando assim desde o nosso treinamento. Ele tá bem, Fred. Tantas missões sem parar não é bom. Sierra 117 para Infinity. A equipe azul encontrou Argent Moon. Sinais de atividade inimiga, mas continua aqui. Entendido, 1-7. Elimine os inimigos. Proteja a Argent Moon. Pode ir quando estiver pronto. Afirmativa, Infinity. 1-7 desligando. Aqui está. Obrigado, Kelly. Todos prontos? Afirmativo. Tudo bem? Equipe azul, vamos. Sabemos sobre a Argent Moon. Estação de pesquisa do ONI. Foi desligada há 19 meses. Semana passada, que Giarza encontraram e venderam ao povo de Ju Emidama. Vamos eliminar os Covenants e devolver a estação ao ONI. O jeito mais rápido é capturar o controle central, eliminar os inimigos e desativar sistemas de gravidade e suporte de vida. A central de dados é por aqui. Dá pra baixar um esquema de Argent Moon. Para a central de dados, equipe azul.
Equipe Azul, avança! Tá. Parece que estavam criando uma nave furtiva nova. Perderam anos de pesquisa e desenvolvimento aqui. Aqui é Rooker, IA da nave Argent Moon. Isso é um aviso a qualquer membro do ONI que tente reivindicar Argent Moon. O ar não é seguro para humanos. Repito, o ar não é seguro para humanos. O que sabemos sobre as experiências que faziam? Nada. E não perguntamos. Eu deixaria o capacete firme assim mesmo. Essa estação ficou à deriva por 2 anos. É o que parece. Como algo tão grande ficou tanto tempo perdido? A localização não era consistente com os padrões esperados. Ou seja? Alguém não queria que encontrassem e mandou numa direção inesperada. É o seu fim. Gravar isso agora.
agora, a taxa de fatalidade do acidente asteroide é de 100%. Quem estava perto do local do acidente? Ficam efeitos por dentro. Meu sinal, equipe azul. Recuem. Preciso de ajuda aqui. Pronto, tio. Estão atirando daquela entrada. Tomem essa posição. Entendido. A central de dados é ali. Vamos. Gravar isso. Agora a taxa de fatalidade do acidente asteroide é de 100%. Quem estava perto do local do acidente morreu quase na hora. Liquefeitos por dentro. Esses tiveram sorte. Central de dados. Temos um conjunto de chaves de segurança da estação. Acho que dá para baixar o esquema de Agent Moon e achar um caminho até o controle central. Chave de segurança aceita. Acessei os bancos de dados. Peguem os dados e o mapa da população. A gente deve chegar direto no controle central pela ala de reunião. Ainda tem prowlers nos hangares. Ninguém do ANI saiu daqui vivo, né? Não. Vamos. O controle central é logo do outro lado. Tá tudo destruído. Devem estar tirando peças daquela nave experimental. Catadores, pegam tudo que encontram.
A guerra do Covenant contra o árbitro não deve estar indo bem. Jill e Midama é um monte de coisas, mas não um Prophet. Estaleiro é pela parede. Vamos atravessar. Vamos, equipe azul. Vamos avançar. Certo, pra já. Deixa comigo. Limpa.
passem pela resistência até o controle central. Thank you.
sistema travado. Alguém me ajude. Eu te ajudo. Estou de volta. Inimigo atirando daquela zona. Central. O Covenant parece desorganizado ultimamente. Estão desmoronando. Finalmente. Seria estranho, né? Não lutar contra eles depois de todos esses anos. Não faria falta. Controle central é depois das portas. Equipe Azul, reportem. Sierra 117 para a Equipe Azul, reportem. Sierra 117, alguém na escuta? Chief.
O domínio está aberto. Meridian é o próximo. Cortana? John, a reconquista está prestes a começar. Ela está em Meridian. Quem? Cortana. Não é possível. Você disse que ela se foi. Eu a vi, Morley. Temos uma missão a cumprir. Falamos disso depois. Luz acesa. Frederick, vamos prosseguir para o controle central. Vamos ver o esquema. Tem um elevador, mas temos que descer 4 andares. Marque um caminho. Peguem essas coordenadas. Vou agora. A rota do controle central caiu. Não subam as rampas. Socorro! Alguém! Inimigo à vista! O Grunt está rompendo os meus escudos. Fugindo.
fugindo! Não deixe me fugir! Elite, camuflagem ajuda. Tomem essa posição. Corpo a corpo, inimigo! Preciso de ajuda! Preciso de cobertura! Área limpa. Chief, o que a Cortana disse? Oh, alguma coisa sobre Meridian. Meridian é o fim de mundo. Se ela estiver ativa, o que está fazendo tão longe na fronteira? Eles vão atacar. Hunters estão alcançando.
voltem! Pela glória de quem ama! Zelote, coitado de energia! Elite quase abatido! Inimigo perto da entrada. Terceiro andar. Só mais um até o elevador pro controle central. Acendeu. E acho que sei o motivo. Naves Covenant saindo do Sleep Space. Estamos em desvantagem, Jeff. Os milhares controlam. Desistir de Argan Moon não é uma opção. Nem lutar de perto com a metade do Covenant. Então esqueçam o controle central. O plano mudou para a negação de ativos. Vamos proteger Argan Moon. Reator é por aqui. Mesmo plano da Perpetual Devotion? Sim, vamos sobrecarregar o reator e sair. A nave explode e destrói qualquer outra com perto. O reator fica embaixo do laboratório. Vamos passar pelos dutos de ar, marcando o painel de acesso. Ele foi vaporizado e entrou rapidamente no sistema de ar, espalhando-se lentamente pelo resto da estação. Os sintomas levaram de minutos até horas, dependendo da distância do epicentro, mas ninguém escapou dos efeitos. Para a sala do reator pelo laboratório. Sobre Joe Midama na comunicação Covenant. Dizem que ele morreu. Alguém cortou a cabeça do Covenant. Bravo! Hunters. Eles são fortes, mas lentos. Use os equipamentos do laboratório para ficar em paz. Abrir fogo. Os esquemas mostram uma rota até o reator por aqui.
esquemas mostram uma rota até o reator por aqui. Anda, chegando rápido! Você continua ativo, Fred. Você vai ficar bem. Vamos lá, linda. Sistema travado. Preciso de suporte. Estou parado. Obrigada, Scott. O Hunter continua de pé. Os esquemas mostram uma rota até o reator por aqui. Estou preso. Estou preso. Preciso de ajuda. Aquele está ferido. Preciso de ajuda aqui. Hunter está batido. O núcleo do reator está aqui embaixo. Vamos. Resultados do composto asteroide A472A observados. Quase temos um candidato. Morbidez suficiente. LD50 adequado. Mas devemos reduzir sua meia-vida. Podemos usar os dutos de ar até a sala do reator.
Equipe Azul, avança. Entendido. Vão em frente. Claro. Vamos avançar. Sim, senhor. Ao meu sinal, equipe azul. É pra já. Sistema de ventilação liberado. Reator é bem ali. Podemos detonar o reator e cair fora. O Covenant não tem salvação. Certo, vamos lá. Os controles do reator estão no fundo da sala.
Eliminem as forças do Covenant e vão para os controles. Alguém me ajude. Estou preso. Preciso de assistência. Tudo certo, Chief. Preciso de ajuda aqui. Traje perdendo energia. Eu te ajudo. O herege é menos.
Preciso de suporte. Estou bem. Perdemos o Fred. Reagrupe-se. Ainda vejo inimigos. Acabem com eles para começar a sobrecarga. Preciso de ajuda. Sistema travado. Preciso de ajuda aqui. Vou te ajudar. Apertei um. Estou de volta. Estou presa.
Área limpa. Comecem a sobrecarga. De imensa falha, decidi deixar esta nave em quarentena. Defini uma rota que a manterá longe de qualquer sistema habitado e lancei no espaço os restos mortais que pude. Controles do reator estão por aqui. Procurem. Sobrecarregando dentro. Vão até o hangar. Protocolo de contenção iniciado. Contenção. A estação vai tentar resfriar o reator. O NSC deve ter um protocolo de segurança melhor do que o Covenant. Dá pra deter eles. Subam no reator. Subir no reator? Se ele vai se mover, vamos juntos. Segurança vão resfriar o reator. O plano inteiro falha se a refrigeração funcionar. É uma pena perder a Argent Moon, mas queria ver a cara desses Covenants quando ela explodir. Como paramos isso? Os galpões estão em cada lado da câmara de resfriamento. São nossos alvos. Vão até lá. Desligue o sistema de resfriamento. Cheio de controles. Alerta. Porta de segurança desativada. Cancelamento ativado. Ótimo. O sistema de refrigeração foi exposto. Eliminem os alvos, equipe azul. Peguem ventes. É mais fácil acertar os tubos pelo ar. A armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforço chegando. Estou enviando fotos. Thank you.
Continue atirando nos tubos. Peguem essas coordenadas. Positivo. Equipe, abatam aquele inimigo. Entendido. Equipe azul, evacuar. Os machistas estão soltando rápidos para fugir da explosão. Chamando o Pelican. Nada do piloto automático. Deve ter sido neutralizado pela armada. Bradley, mostre o hangar mais próximo. Vamos pegar um Prowler. A estação vai ser destruída. Vamos para o Prowler. Estou iniciando a dispensa final. O Brawler está ali. Mas o hangar tem muitos Covenants. Elimine-os e se prepare para lançar. E sejam rápidos. Não quero estar aqui quando a estação derreter. De lançamento. Preparativos de lançamento iniciados. Células de combustível a 0%. Iniciando o abastecimento. Segure eles enquanto o Prowler é preparado. Leonardo, chegando! Vão em frente. Pode deixar. Peguei-o! Destruam eles! Não!
perdemos a Kelly. Recue. Tenho sinal da Linda. Mantenham a posição. Preciso de suporte médico. Alguém me ajuda. Eu te ajudo. Estou bem. Não tenho sinal do Fred. Mantenho a posição. Não consigo me comunicar com a Kelly. Reagrupem-se. Preso. Galera! Vamos partir!
estou de volta. Sistema travado. Preciso de assistência. Estou bem. Estou preso. Preciso de ajuda. Alguém me ajude. Estou de volta. Azul embarcar. Limpo. Tempo, linda. 89 segundos. Sierra 117 para Infinity. Argent Moon subiu. Vou redirecionar a equipe azul para Meridian. Contato potencial de Cortana. Negativo, 1-7. Outra equipe cuidará dela. Mas o quê? Você deve voltar a Infinity agora. Negativo, Infinity. Não gosto disso. Sejam quem forem, vamos chegar a Meridian News. Kelly, não. Não precisa fazer isso sozinho, Chief. Não vamos todos para a corte marcial, né?